Ciro, o senhor é um dos fundadores do Foro de São Paulo. O senhor pode falar aqui para a população brasileira, para a nação brasileira, sobre o plano Ursal? O senhor tem para dizer, o plano Ursal, União da República Socialista Latino-Americana. Tem algo a dizer para a nação brasileira? Meu estimado Cabo, eu tive muito prazer de conhecê-lo hoje e, pelo visto, o amigo também não me conhece. Eu não sei o que é isso. Não fui fundador do Foro de São Paulo e acho que está respondido. Sabem sim. Nós estamos falando aqui de um plano que chama-se Nova Ordem Mundial, União de toda a América do Sul, conexão de toda a América do Sul, fazendo apenas, tirando todas as fronteiras, fazendo uma única nação. Pátria grande. Poucos ouviram falar disso e vai ser pouco divulgado isso. Eles sabem do que nós estamos falando. Quero deixar bem claro que no nosso governo o comunismo não vai ter vez. Muito bem, deixar muito claro isso. E deixar muito claro também para os Estados Unidos e para a China. Infelizmente, políticos da nossa nação estão dando a nossa nação. Mas aqui também não vai ter vez. Eles vão disputar o segundo e a terceira com a maior economia do mundo. Porque a nação brasileira, no nosso governo, vai ficar entre a primeira na economia mundial, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Pois não, candidato Ciro Gomes. A democracia é uma delícia, é uma beleza, e eu dei a vida inteira e continuarei dando, mas ela tem certos custos. Eu vou aproveitar esses 40 segundos para propor três alternativas para retomar o desenvolvimento no Brasil. Uma, aliás são quatro, mas eu já falei uma, vou repetir. Ajudarei os brasileiros que estão, aos 63 milhões deles, endividados no SPC. Vou ajudar a pagar a dívida e restaurar o consumo das famílias. Dois, consertarei e apoiarei o esforço de desfazimento do cartel que hoje cobra de quem trabalha e produz no Brasil a maior taxa de juros do mundo, na ponta. Três, vou consertar as contas públicas para dizer de onde veio o dinheiro para a gente transformar o Brasil, se não digo na primeira, mas na quinta, na sexta economia do mundo que eu já vivi. E quatro, vou celebrar a política industrial e de comércio exterior na área de petróleo, gás, bioenergia, complexo industrial da saúde, complexo industrial da defesa e complexo industrial do agronegócio, começando com construção civil.